restituição à vida daquilo que é açoite, o presidente Lula fica esperando boa noite. Agora é a vez de vocês, do jeito que a Cissa assuma, ele está aqui presente, é a vez de vocês dizerem. Queridos companheiros e companheiras de Pernambuco e do nosso querido Estado do Nordeste brasileiro, eu pensei que tinha desaprendido a falar depois de 580 dias trancado numa solitária. E eu posso garantir para vocês, eu tive muita dúvida se deveria vir ao Festival de Recife ou não, porque eu não queria falar de política no festival musical, no festival cultural, e eu queria assistir o povo.